EDV. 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 A sétima edição do Cine Cred. Cineasta Camilo Cavalcante, nos dias 27, 28 e 29 de novembro de 2015, a partir das 18h30, no Centro de Reeducação da Polícia Militar de Pernambuco, Cred, Abreu e Lima, realizado pelo programa Exibição de Cinema Social Preciso. O Festival de Cinema apresenta, em sua programação, três mostras competitivas de curtas-metragens nacionais, Brasil, Nordeste, Pernambuco. Mostra não competitiva de curtas, exposição de fotografias, exposição Croquezeiros, desenho O Barroco de Recife, da Fundação Artístico Cultural Ibero-Americana, e as atrações culturais, Grupo Percussivo Batacossô, Grupo Cultural Celebrarte e o Grupo de Capoeira Herança de Angola, levando o quilo de alimento não perecível, participa de sorteios de brindes, entrada gratuita. Informações 99451-7616, o nosso zap. A sétima edição no Cine Cred. Cineasta Camilo Cavalcante. Participe!